Boa noite. É um prazer estar de volta com Arsenal e Comércio. E eu quero voltar para vocês com uma frase de Platão. O filósofo grego do século V a.C. dizia o seguinte: o começo é a parte mais importante de todo o trabalho. E é aí aonde, enquanto a nossa equipe toda trabalha preparando a quarta temporada daquele programa que já faz parte das nossas quintas-feiras, trazendo personalidades para a nossa sala de visitas para contar um pouco dos seus desafios, do trabalho do comércio no Estado, nós vamos levar para vocês um outro projeto que foi produzido pela equipe. Eu quero convidar todo mundo para nos acompanhar nessas próximas semanas por uma grande viagem pelo Mato Grosso. Nossa equipe esteve em algumas cidades típicas do nosso estado para mostrar para vocês um pouco da história, da cultura e de tudo que já aconteceu e ainda vai acontecer no nosso estado. Visitamos as cidades de Barão de Melgaço, Cáceres, Tangará da Serra, Rondonópolis e, claro, também vamos contar, nesta série, um pouco da história de Cuiabá. A gente apresenta a cultura, turismo e o desenvolvimento do comércio nessas cidades. Confira agora, então, o que vocês vão ver nas próximas semanas no Arsenal e Comércio. Venha conosco para essa grande viagem pelo Mato Grosso. É uma conjunção de fatores que vai favorecer o turismo aqui. Que Mato Grosso é um estado bem grande, né? O terceiro maior estado do país, com vários municípios em crescimento. Nós ouvimos falar isso e nós sentimos também. É o estado que todos os brasileiros acreditam e eu diria até que pessoas de outros países acreditam. O turismo é a ponta do iceberg, né? O turista não vem para cá para conhecer a cidade, mas o turista vem para cá por causa da natureza. Eu vejo isso com um potencial muito grande do que a natureza tem para ser usufruída. Natureza bela e selvagem é o que nós temos de sobra. Nós temos os segmentos do turismo que estão todos compartilhados. Se você olhar, nós temos quase todos os segmentos, né? Toda a beleza que nós temos aqui do Pantanal, que é belíssimo, né? Que você vê espécies de tudo quanto é tipo de aves, de animais. Temos praias maravilhosas, sabe? Ainda temos. Temos esses barcos hotéis que são divinos, né? Só um luxo dentro da água. Quando eu vejo as imagens do nosso município, eu me pego pensando, é aqui mesmo que eu moro? Isso é uma montagem, é uma pintura? Porque é muito lindo. Dê um pouquinho de importância à sua história e você vai ver como é que ela é bonita. A nossa história é bonita. Todo mundo já deve ter percebido que a viagem vai ser longa, muita informação. Mas antes de embarcarmos nessa viagem, queremos te lembrar que a produção de documentários sobre cultura, história, comércio e turismo em nosso estado não começou agora. Ainda em 2021, o Sistema Fecomércio, por meio do Sesc Mato Grosso, homenageou a cidade de Cuiabá com uma superprodução. Foi Sesc Celebra Cuiabá, uma minissérie de 6 episódios que, junto com 27 personagens, contamos parte da história da nossa amada Cidade Verde. Confira um pouquinho desta produção.
todos nós somos chegantes em Cuiabá. Esta comunidade de São Gonçalo Beira Rio representa tudo, porque Cuiabá nasceu aqui. Aqui que surgiu Cuiabá. Cuiabá e a população, ela tem uma relação muito forte, inclusive com o rio Cuiabá. O porto era o grande bairro de chegada, porque a nossa comunicação de transporte era feita por rio. Então, até os anos 50, o centro, vamos dizer, a alma de Cuiabá chegava e passava pelo porto. Então as pessoas queriam saber quem tinha chegado, o porto era a grande porta de entrada. O cuiabano sempre foi muito hospitaleiro, né? Eu até tenho falado, não existe povo no Brasil mais hospitaleiro que o cuiabano. Porque Cuiabá é uma terra que ela abraça as pessoas que chegam. Ela é aquilo que Dr. Lenine de Campos Povas diz. Aqui existe um sentimento forte de cuiabanidade. E a nossa história, onde é que fica? E a nossa cultura, onde é que fica? Por mais evoluído que você seja, que o progresso vai chegando, que todos nós queremos ver sobre o manto do progresso, mas nós não podemos desmerecer ou ignorar aqueles que nos antecederam e com muito amor deixaram a sua história, deixaram seu carinho e os rastros que nós estamos ainda pisando em cima dos rastros que eles deixaram. Quer dizer, aonde a água, a fonte da vida, tá, é que se vai construir. Então, uma cidade que se transplanta e perde aquele eco com sua força primária, natural, com suas águas, ela perde força. Acho que Cuiabá precisa voltar a beber do seu manancial. Esse relacionamento de Cuiabá é o mesmo relacionamento de hoje. A única coisa que a gente não faz é colocar cadeira na calçada, né? E você pode conferir essa série inteirinha no YouTube do Sesc Mato Grosso, no endereço que está aqui na tela. Deixa para fazer isso daqui a pouquinho. Porque dentro de instantes, nós vamos embarcar nessa grande viagem rumo ao Pantanal mato-grossense. Mais precisamente, ela vai começar no município de Barão de Melgaço. E como bom navegante, é importante a gente ter informações antes de se aventurar. E nós separamos algumas curiosidades sobre essa cidade. O produto interno de Barão de Melgaço tem uma forte influência da administração pública, que representa um pouquinho mais de 50% de tudo o que movimenta a cidade, seguido da agropecuária, com 25,7%, serviços, com 16,5%, e a indústria, com 2,8%. O PIB da cidade ultrapassou 100 milhões de reais, com um crescimento de 12,5% em relação ao ano anterior. Todos esses dados são do IBGE e referem-se a 2020. De acordo com a análise feita pelo Instituto de Pesquisas da Fecomércio Mato Grosso, os setores com mais emprego na cidade são a pecuária, a hotelaria, os serviços de saúde e o comércio de material de construção. É claro que o turismo também se destaca, e muito, pois é bem amparado pelas paisagens maravilhosas e a diversidade de fauna e flora que os turistas encontram. Foram mais de 11 mil que passaram pela cidade só no ano de 2020, segundo o Ministério do Turismo. E aí eu deixo agora uma pergunta para vocês que estão conosco. Quem nasce em Barão de Melgaço, o que é? Tem uma enquete disponível nas nossas redes sociais
que você pode ir respondendo durante os intervalos comerciais, tá? Mas pensa aí comigo. Ele é baronês, melgaciano ou pantaneiro? Acesse as redes @sescmt e responda no nosso último bloco. A gente volta e traz a resposta correta para vocês. Agora nós vamos para um pequeno intervalo comercial e em seguida voltamos com a primeira parte do documentário Sistema Fecomércio apresenta Barão de Melgaço. Até já! Flor do camalote, 10 anos de tradição, com um sorriso nos olhos e muito amor no coração. Flor do camalote, 10 anos de tradição, com um sorriso nos olhos e muito amor no coração. Jovem, velhos e criança saindo de todo lugar, só pra ver a flor do camalote desfilar. Ai! Roda baiana, roda, roda sem parar. Hoje na passarela vamos botar para quebrar. Roda baiana, roda, roda sem parar. Hoje na passarela vamos botar para quebrar. Vamos nessa, carnaval em Barão é bom a beça. Vamos nessa, carnaval em Barão é bom a beça. Laia lá, laia, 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 laia. Mais uma vez, laia, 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 laia. Estamos de volta. E para você que está chegando agora, eu vou adiantando o seguinte. O programa de hoje está diferente. Em breve, nós estrearemos a quarta temporada de Arsenal e Comércio, naquele formato que você já conhece e já levou para o seu coração, com os entrevistados, personalidades falando das tendências e discutindo os rumos do comércio do Mato Grosso na nossa sala de visitas. E enquanto a gente prepara esses próximos programas da nova temporada, nós vamos apresentar para vocês, aqui na nossa sala de visitas, algumas cidades do estado. Como já falamos antes, fomos a Rondonópolis, Cáceres, Tangará da Serra, Cuiabá e Barão de Melgaço, e temos aqui uma série documental. O Sistema Fecomércio apresenta Mato Grosso. A produção traz um panorama sobre história, cultura, turismo e comércio destas cidades dentro do nosso estado. E no programa de hoje, você vai conhecer a cidade de Barão de Melgaço. Ela está bem dentro do Pantanal mato-grossense, banhada pelas águas do rio Cuiabá, dotada de uma beleza única e exuberante, combina perfeitamente o cotidiano pacato da vida do interior e aquela cultura mato-grossense tradicional. É o interior sendo mostrado para todos nós. Ei, Barão! Ei, Barão, terra do coração.
O município de Barão de Melgaço, no Mato Grosso, fica a 113 quilômetros da cidade de Cuiabá, com cerca de 8.164 habitantes em uma área de 11.300 km² no Pantanal mato-grossense. O primeiro registro oficial que se tem da região foi a criação da paróquia de Melgaço em 1897. A região foi batizada de Santo Antônio do Rio Abaixo, atual Santo Antônio de Leverger, do qual o Barão de Melgaço se emancipou em dezembro de 1953, sendo a região composta ainda pelo distrito de Joselândia. O primeiro nome dado à região foi o de Vila do Melgaço, mas também já se chamou Chacororé, que é o mesmo nome da terceira maior baía que circula o Pantanal mato-grossense. São quase 69 anos de história. A cidade de Barão possui peculiaridades e é dotada de uma beleza inquestionável. A pergunta que fica, qual é a origem desse nome? Além de Vila do Melgaço e Chacororé, a cidade já teve outro nome? Vamos conhecer tudo isso. Barão de Melgaço é uma referência ao título honorífico concedido pelo imperador Dom Pedro II em 1865 ao almirante Augusto João Manuel Leverger, o Barão de Melgaço. Segundo o próprio Barão, a palavra Melgaço seria o nome de uma série de colinas às margens do rio Cuiabá. Já pelo dicionário Aurélio, significa louro, melado, enquanto pelo Infopédia é sinônimo de terra abundante em mel. Melgaço é um significado, na minha visão, nós temos tudo de a ver porque é Pantanal. Aqui nós temos muito ingá. O ingá tem aquele aviludado de ingaço. E aqui já houve mel demais, mas também tem mel ainda. Principalmente numa comunidade do Piraí. É muito mel. Então, mel do mel. E juntando com o ingá do ingaço, Melgaço. Isso era linguajar popular. Mas na questão da historiografia ou da própria história, tem o Melgaço, vem com o brasão titulado do Augusto de Leverger, que sempre na história tem que ter um herói. Então ele ficou como Melgaço, que representa também águas lodosas do Pantanal. Melgaço. Porque aqui era para chamar Barão do Pantanal. Pela história dele, era para chamar Barão do Pantanal. Mas como a história tem que ter um herói, então fica o Augusto Manuel Leverger como Barão de Melgaço. As diversas versões de significados para o nome dessa terra se confundem com sua beleza e com o que ela tem a oferecer. Vamos dar uma pausa na história para entender um pouquinho quem foi Augusto Leverger, o Barão de Melgaço. O almirante Leverger se destacou ao mandar construir uma trincheira fortificada nas colinas de Melgaço no período da Guerra do Paraguai, que compreende o período entre 1864 a 1870, às margens do rio Cuiabá, para conter as tropas paraguaias que estariam para invadir a capital mato-grossense. Com a notícia em 6 de janeiro de 1865, da tomada de Corumbá pelas tropas paraguaias, colocou Cuiabá em pé de guerra com autoridades e a população temerosas da sequência e continuidade do ataque paraguaio até a capital. Uma semana após, tomou-se a decisão de fortificar algum ponto do rio Cuiabá para evitar a invasão paraguaia. O local escolhido foi uma colina estratégica localizada na vila de Melgaço, a cerca de 25 léguas rio abaixo. A invasão não ocorreu, mas houve a movimentação de tropas militares de resistência. As trincheiras de Melgaço, na cidade de Barão de Melgaço, em Mato Grosso, foram tombadas em 2009 por sua importância cultural. Outro fato importante que marca a trajetória do almirante Augusto foi a construção do primeiro cais em Mato Grosso, no século XIX, por ordem do almirante Augusto João Manuel Leverger, o Barão de Melgaço. A estrutura ficava no final da Avenida 15 de Novembro, próximo à instalação da Marinha, onde atualmente é a Praça Luiz de Albuquerque. O local é o antigo ponto de carga e descarga de mercadorias em uma área histórica de chegada e de comunicação desde o período colonial, regulamentado pela coroa portuguesa.
época em que o rio era a única rota disponível. Agora sim, prontos para seguir viagem. Toda boa viagem deixa muita história para contar. Imagine vivenciar a infância em uma cidade localizada dentro do Pantanal mato-grossense, com um rio à sua disposição e tão pertinho que ele é o próprio quintal da sua casa. Quem conta pra gente é Elton, que fala de como foi sua infância em Barão de Melgaço. A minha infância foi muito legal porque eu vivenciei muitas coisas que hoje as crianças, os adolescentes de hoje, provavelmente não vão vivenciar devido à questão tecnológica, celular, como as brincadeiras de rua. A gente brincava muito de esconde-esconde, rouba-bandeira, pula-corda. Brincar de pegador, de esconde-esconde. E sempre não faltava aquela a bolinha de meia, né? Pra gente estar fazendo aquela pelada. A minha infância foi muito bonito. Eu consagro assim que a gente subia nos morros para pegar ata, chupar pitomba, chupar caju. O meu tio, meu pai é pescador, então pude ver ele remando, que eu acho incrível, remando de pé na canoa, né? E a canoa você vê, olha assim, parece que já vai afundar. Hoje você não vê isso com frequência. Que hoje a gente tem muitas lembranças lá do passado, como a gente vivia aqui na tranquilidade. Criançada brincava tudo na rua, né? Aquela brincadeira nossa mesmo, de tradição mesmo, né? Brincadeira de roda, de pega-pega. Então era uma paz, era uma paz. Que infância boa! Você que está chegando agora e está entrando em nossa sala de visitas, não deve estar entendendo muito. Mas eu explico, espera aí. Nós estamos preparando a quarta temporada do programa Arsenal e Comércio, um programa produzido pelo Sistema Fecomércio Mato Grosso. Nós vamos continuar recebendo tradicionalmente as nossas visitas, que vêm falar sobre temáticas e tendências do comércio no nosso estado. A quarta temporada de Arsenal e Comércio começa já já. Mas enquanto isso, o Sistema Fecomércio apresenta para vocês algumas cidades do nosso estado. O programa de hoje, a gente embarca nas águas lodosas do Pantanal para apresentar e conhecer Barão de Melgaço. Nesse bloco, conhecemos um pouco da sua configuração geográfica, da sua história, as especulações acerca do nome, das origens da cidade e até relatos de infâncias no Pantanal. Está na hora do intervalo comercial, mas antes disso, a gente vai contemplar mais um pouquinho desta linda cidade. A gente volta em seguida. Vou cantar para vocês, é uma música minha e do meu amigo Jairo, de Barão de Melgaço, né? O nome da música é Me Acordando em Manhãs Lindas. É um rasqueadinho, que é mais ou menos assim. Eu sou apaixonado em virtude do amor, preservando a natureza que pertinho eu estou. Os pássaros são cantigas que é um despertador, me acordando em manhãs lindas para ver o meu amor. Que a Bahia se é Mariana e também a Chacororé, que tem a Piraputanga e o famoso jacaré. Que a Bahia se é Mariana e também a Chacororé, que tem a Piraputanga e o famoso jacaré. A noite cai, a lua vem, brilham estrelas para meu bem. Lá do rancho fuá de pesca, os pintados fazem festa e não se importa com ninguém. Que a Bahia se a Mariana e também a Chacororé, que tem a Piraputanga e o famoso jacaré. A noite cai, a lua vem,
Brilham estrelas para meu bem, lá do rancho fuá de pesca. Os pintados fazem festa e não se importam com ninguém. Que a Bahia se a Mariana e também a Chacororé, que tem a Piraputanga e o famoso jacaré. Voltamos a apresentar Arsenal e Comércio. O programa oferecido pelo Sistema Fecomércio Mato Grosso, discutindo tendências para o comércio no nosso estado. O programa de hoje, como vocês já têm visto, ele está um pouquinho diferente. Enquanto a gente ensaia e prepara a nossa quarta temporada, nós trouxemos algo diferente aqui na TBO e estamos apresentando para vocês algumas cidades do nosso estado, traçando um pouquinho do panorama histórico-cultural do comércio e do turismo em Mato Grosso. A série Sistema Fecomércio Apresenta Mato Grosso leva todos nós a conhecer algumas das cidades, dando luz a questões fundamentais para o desenvolvimento e fortalecimento da identidade do nosso povo. No programa de hoje, conhecemos um pouco mais da cidade de Barão de Melgaço. E essa história continua. Confira conosco agora a fauna e flora tão rica desta região. É algo único e fantástico. Venha conosco. O Pantanal mato-grossense, o Pantanal de Barão de Melgaço, ela pertence à bacia hidrográfica do Alto Paraguai. Então o rio Cuiabá, ele é o rio principal da bacia, né, hidrográfica do Alto Paraguai. Quais são esses afluentes do rio Cuiabá? Nós temos o Ribeirão Pari, nós temos o Rio Manso, nós temos o Cochipó, o Rio Cochipó, e também nós temos como afluente o Rio São Lourenço. São essas águas que banham o Pantanal no período da cheia. Ela vira uma planície só alagável. Então é muita água, né? Então ela vai preenchendo todos os espaços que estão secos, ela vai chegando e vai fluindo pelos corichos, chega até a baía, o campo. Vegetação, que é vegetação todo ano do Pantanal. Quando seca, você não vê nada. Aí quando vem as águas, ela começa a florir, um aguapé, fumo brabo. Plantação mesmo, vegetação do Pantanal mesmo. Como aqui é um canal do coricho aqui, que chama aqui coricho do Mutum. Aí nós vamos entrar para a baía, aí nós pegamos outro coricho, que pega o coricho do Leme para sair no rio. Nós temos baía também aqui no município, que ela não possui essa ligação por coricho com o rio Cuiabá, que são a Baía do Recreio e a Baía do Buritizal. Ela não possui ligação com o rio Cuiabá, entendeu? Ela é uma baía totalmente isolada. É muita água, né, gente? Água, um elemento que também é o meio de subsistência para a maioria das famílias ribeirinhas e o principal atrativo turístico da região. Entre os meses de novembro a abril, que são os períodos de cheia, a cidade se transforma em uma ilha rodeada por um sonho e um recanto natural. É único para todos os pescadores desportivos. Quem gosta apenas de apreciar, também tem a opção dos passeios de barco ou de chalana, que durante o percurso, o turista vai se encantar com a observação dos diversos animais típicos e da fauna pantaneira. Falando em fauna, vamos para o céu. Ele ganha um destaque único também. Podemos dizer que Barão de Melgaço está entre as áreas de maior concentração de aves. Anualmente, diversas espécies procuram as planícies e matas da sub-região para a procriação. E muitas vezes, as aves fazem seus ninhos e dão luz a outros filhotes e voam para os diversos cantos do Pantanal, seguindo sua vida normalmente. Voltando para as águas, agora é com seu Néder. Seu Néder, que história é essa de túnel? Essa baía aqui, essa baía já secou várias vezes. Agora ela já está cheia, né? E essa lenda é o seguinte, tem um senhor que ele plantava aqui rio acima, porque o pessoal planta muito, quando alaga tudo, aí a água sai, fica aquele ferto, a terra
fica fértil. Aí eles começam a fazer o plantio na beira do rio. E uma dessas idas dele, o rio começou a secar, ele vai, pega a canoa e ele empurrou para sair. Ele deu aquela contração no remo e esse remo sumiu. Ele caçou ali, mesmo assim, remando com os braços, com a mão, remou ali, não tinha o remo, ele caçou, aí para onde que foi o remo? Passou vários dias, um senhor vinha vindo, né? Eu acho que é o senhor Jacinto. Então esse senhor vinha vindo com a canoa, né? De tarde, já quase escurecendo. Aí ele viu aquela coisa flutuando na água. Era o remo que perdeu aqui. Então tem essa lenda, esse caso, que esse rio tem um túnel que dá acesso nessa baía. Porque quando ela seca, você cavuca, né? A expressão nosso pantaneiro, quando você cavuca, um metro e meio, tem água. Ela não chega a dessecar totalmente. Portanto, que deu qualquer chuvinha, a água transborda de novo. O exemplo está aí. Ela secou e agora já está cheio. Barão do Melgaço é Portal do Pantanal. Eu tenho outra música titulada Barão do Melgaço, Portal do Pantanal, que nós vamos cantar para vocês. Para enriquecer nosso Mato Grosso, existem aqui as belezas naturais da minha terra, querida hospitaleira, Barão do Melgaço, Portal do Pantanal. Para enriquecer nosso Mato Grosso, existem aqui as belezas naturais da minha terra, querida hospitaleira, Barão do Melgaço, Portal do Pantanal. Venha pra cá, vocês vão ver a fauna e flora e o amanhecer. Venha pra cá, vocês vão ver a fauna e flora e o amanhecer. É colossal, cidade linda do Pantanal. É colossal, cidade linda do Pantanal. Laiá, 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 laiá. Laiá, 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 laiá. Barão de Melgaço, Portal do Pantanal. No programa de hoje, já conhecemos a história, causos e muito da cultura desta cidade preciosa. Mas o que realmente movimenta um município, além das pessoas que o compõem? Se você respondeu que é o comércio, acertou na mosca. Vamos conhecer agora a história de um comerciante que chegou em Barão de Melgaço quando tudo ainda era mato. Confira conosco. Em 71, meu pai resolveu deixar Minas Gerais para vir para Mato Grosso, na esperança de nós ter dias melhor. Até então, a primeira chegada nossa foi ali na fazenda Santa Maria, próximo a Santa Evira, para cá de Rondonópolis. Aí ficamos lá, chegamos lá dia 17 de julho de 71, e nossa mudança saiu de lá 14 de junho de 72, direto aqui no Buritizal, Barão de Melgaço. Até então, que logo em seguida veio o prefeito na época e chamou meu pai por nome, meu pai fez amizade com ele, ô Zeca, eu vim aqui ver você e tal, e te oferecer um terreno, aquela Vila Recreio lá, eu cortei. Para quem for fazer uma casinha, não tem negócio de vender, é doação, é dado. Meu pai não gostava que interferia na conversa dele. Quando deu uma pausa, eu levantei a mão, falei, teu, se você me dá um terreno lá, de preferência na beira da estrada. Aí ele tá. Então amanhã cedo você vai lá esperar que o meu medidor vai medir lá. Neif. E justamente aconteceu. Aí no mês seguinte eu já iniciei a construir com muita dificuldade. Aí eu fiz o levantamento. Eu só podia construir uma peça. Aí fui atrás do vendedor. Aí eu não lembro mais o nome dele, da Casa Domingo. Aí ele falou, Zé João, o primeiro mercadoria tem que ser comprada à vista. Tá bom. Entrega que dia? Entrega depois da manhã. Aí eu por aqui, passei o dia. Quando foi depois do almoço, ele encostou com o Fusca dele aí.
encostou com o Fusca, ô, José, chegou essa minha casa, Fusquinha tá até baixo. Aí, beleza, eu lembro lá, Caninha da Roça, Jurubeba Leão do Norte, e mais umas bolachinhas, um fardinho de sal, coisa mínima, porque o que com Fusca podia trazer, né? Naquele tempo que eu bem comecei, o barcão ficava no meio, os meus clientes, até um certo tempo, não tinham acesso à mercadoria. Ele falava o nome da mercadoria que ele queria, eu ia lá, pegava e ponhava no balcão. Aí depois que a coisa foi evoluindo mais, que os meus clientes têm acesso na mercadoria, pegar carrinho, pegar a cestinha, escolher o que eles querem e trazer aqui no balcão, né? Dos antigos que resta e dos mais novos, sabe que tudo aí foi adquirido na raça, com muito suor, muita criatividade, né? Para chegar onde chegou. Assim como o comércio, a cidade de Barão de Melgaço é acolhedora e está sempre pronta para receber todas as pessoas. O sistema Fê Comércio existe para estar na retaguarda de comerciantes, como o senhor José João e tantos outros que movimentam a economia do nosso estado. Falando em economia, eu tenho uma informação interessante aqui para todos nós. De acordo com a Prefeitura de Barão de Melgaço, a base econômica do município é o turismo, pesca, fruticultura, agricultura e pecuária. Precisamos lembrar que a engrenagem do desenvolvimento só roda em virtude deste trabalho em conjunto de todos os setores da sociedade. Nós vamos para o intervalo comercial e já já voltamos com mais um pouco de Barão de Melgaço. Programa Arsenal e Comércio é uma realização do Sistema Fê Comércio Mato Grosso, que discute aqui em nossa sala de visitas as tendências e inovações aplicadas ao comércio no estado de Mato Grosso. A nossa quarta temporada está vindo aí. E enquanto isso, continuamos o nosso passeio e a nossa viagem para conhecer algumas cidades do nosso estado. No último bloco do programa de hoje, vamos continuar conhecendo um pouco mais de Barão de Melgaço, com um destaque especial agora para os festejos que movimentam a economia da região. Seu Roseno é um músico nato que, além dele fabricar a viola de coxo, ele fez uma coisa que eu fiquei impressionado, porque geralmente a gente vai afinar um instrumento, a gente precisa de um afinador. E ele afinou a viola de coxo, de ouvido, né? E sem nenhum instrumento, e perfeita afinação. Ele bateu o som de Mi maior, eu com o instrumento do lado peguei, tirei o chapéu para ele. Quem quer aprender afinação de viola, é só pegar o cara que toca e tá afinando a viola e ele grava. É igual violão mesmo. Até 2018. Nós tínhamos festa aqui. Tinha dança de siriri, tinha dança cururoeiro, fazia festa, nós entrava, cantava. Tinha dança de lenço. Até hoje, Dona Leodina fala assim, eu quero uma apresentação da dança de lenço. É que eu falar hoje e amanhã está pronta. Porque não tem o que aprender. Já ali já sabem, tem as meninadas aí, todas entendem. Já tem bastante casada, mas ainda dança. Aí como surgiu mais profunda a dança do lenço? Comecei a pesquisar e a fazer pergunta com a minha avó. Vó, por que no siriri dançava, as mulheres dançavam com lenço? Ela falou, porque na época do siriri, naquela época nossa lá atrás, era proibido das moças chegarem até
os homens. Então, quando elas iam na festa, elas usavam um lencinho de bolso, né? E na ponta desse lenço, elas bordavam o nome do rapaz a quem ela já tinha, assim, interesse por ele, de namorar, sabe? Então, na hora da dança do siriri, elas iam dançar o siriri com esse lenço na mão. Então, ela falava que para os pais não perceber, elas passavam o lenço na mão dos homens. E aí, por aí, começava o namoro, né? E às vezes até o casamento, tá? Então, aí por aí a gente fez mais coreografia na dança do lenço e fizemos música também, sabe, né? Contando, né? Que a gente até vou falar um pedacinho aqui, que a gente colocou a dança do lenço, foi criada em Barão, imagina minha gente, essa nossa invenção. O festejo da cidade era a nossa devoção. As moças carregavam o lenço em suas mãos e assim começava a nova declaração. E assim tem mais para frente, mais coisa que fala, né? Então, por isso surgiu a dança do lenço e ficou a dança do lenço. É uma cidade de festa. Nós estamos festeiro porque nós estamos aqui no berço do Pantanal, né? Barão de Melgaço é portal do Pantanal. Desde quando era criança, eu já acompanhava as festas de tradição, né? Que era a festa de São João, que minha família fazia. Tinha a festa do Senhor Divino, né, que falava que era dos reservistas. E aí hoje, né, que eu vejo que ainda tem aquela festa mesmo que fazem, que é a festa da Padroeira, Nossa Senhora das Dores, que é a festa de São José, né, que também criaram uma tradição agora, a festa de São José, que é feita aqui. Mas outras danças, tem outros tipos de eventos. Aqui já teve festival de pesca, né? Já teve festival de pesca. A prefeitura fazia festival do milho, né? A gente participava, festa junina participava, na festa dos idosos participava. Aniversário do município também a gente participa. Tinha o carnaval é do grupo dos idosos, do CRAS, dali da assistência social. Era do grupo de 80, 70, 80 idosos. E estava tudo na dança de carnaval. Juntava a gente para buscar o tocador, o cantor desse carnaval aí. Era esse nerd. Esse nerd aí não estava gravando, mas esse nerd em cima de um palco, cantar aquele samba lá do Rio lá, não tem para ninguém. É ele. Quando falava carnaval, todo mundo já ficava, e a marchinha, o Nedel vai cantar a marchinha. Então assim, eu pude vivenciar isso, tanto como músico lá tocando, acompanhando ele, quanto tá curtindo também ali, e ouvir das pessoas, ouvir a euforia, ouvir a alegria das pessoas, sendo traduzido nas marchinhas que ele estava cantando, e o pessoal dançando ali, o trenzinho, fazendo o trenzinho, né, dançando. Então muito legal. Oficializei mesmo o carnaval quando eu puxei o primeiro bloco, a Flor do Camalote, e foi criado os grupos dos idosos. Eu já participei com eles também. Como eu disse, já fez a canção, a Troika, e aí criou o bloco, a Flor do Camalote. Cada carnaval homenageava uma pessoa, como dando exemplo às escolas de samba do Rio de Janeiro. Aqui também tem esse processo. A gente faz a homenagem a alguém, ou que está vivo, ou que já morrera. Então, só de homenagem, eu fiz várias. E cada homenageado tinha que fazer a música. E eu fiz todas essas músicas para esse homenageado. E eu já fui homenageado também. Duas vezes foi titulado Professor Nedel, Rei da Marchinha do Carnaval, de Barão de Melgaço. Como já dissemos hoje por aqui, as cidades são feitas por pessoas que fazem a sua história, movimentam a economia. O Sistema Fecomércio apresenta Mato Grosso, traz esse protagonismo para as nossas telas. É isso que movimenta o nosso país. Antes de ir embora, vamos lembrar da pergunta lá do início do programa. Quem nasce em Barão de Melgaço é baronês, melgaciano ou pantaneiro? Você já votou? Quem votou em melgaciano, parabéns, acertou.
A pessoa que nasce no município de Barão de Melgaço é melgaciano. Continue acompanhando o Sesc Mato Grosso nas nossas redes sociais para saber mais curiosidades como estas. O programa de hoje está chegando ao fim. Você fica com o último trecho do primeiro episódio da série documental Sistema Fecomércio apresenta Mato Grosso. Semana que vem tem muito mais. Ei, Barão! Ei, Barão! Ei, Barão! Terra do coração! Ei, Barão! Ei, Barão! Ei, Barão! Terra do coração! Barão de Melgaço é o rei do Pantanal. É tempo de turismo, vamos todos para lá. Bahia lendária, muitos rios para pescar. Cuiabá e São Lourenço, Piraí e Pindaival. O seu povo bem alegre, o teu forte varonil. Bem na frente você segue o progresso do Brasil. Eu cantei pra minha terra, minha linda canção. Barão de Melgaço, terra do meu coração. Ei, Barão de Melgaço, ei, ei, Barão, ei, Barão, terra do coração. Ei, Barão, ei, Barão, ei, Barão, terra do coração. Quando minha avó falou, quando eles vieram aqui, era mato, mato, mato mesmo. Né? Que ela contava que quando eles moraram aqui, aqui não tinha casa, eram só três casas. Então depois que foi chegando mais moradores, que veio o primeiro morador, que começou a desenvolver, isso daí conta tudo na história de Barão. E o marco nosso aqui é a Nossa Senhora da Igreja, a padroeira do nosso município. Certo, que foi a doadora, né? Que a gente vê todos mais velhos lá atrás, até os que ainda estão vivos hoje. Conta isso, né? Que ela aqui, através dela, que foi doado, né? A terra aqui, para que criou a cidade Barão de Melgaço. Barão de Melgaço está no centro, no coração do Pantanal, cercada por água. Né? Então eu vejo o Barão de Melgaço dessa forma. A imagem dela, né, como se fosse um pato pousado, banhando nas águas da Baía do Pantanal. O nosso pôr do sol maravilhoso, que eu me pego por várias vezes observando e penso, será que é aqui que eu moro? Será que tem isso mesmo? E por várias vezes não é valorizado por nós, munícipes mesmo, né? A beleza que a gente tem, que vocês vão vivenciar. Porque aqui é bonito demais. Barão de Melgaço é bonito demais. Tem que dar mais valor para isso aqui. Para mim, o melhor lugar do Brasil chama Barão de Melgaço. Ei, Barão, ei, Barão, ei, Barão, terra do coração. Barão de Melgaço está no centro, no coração do Pantanal, cercada por água. O meu tio, meu pai é pescador, então pude ver ele remando. Que eu acho incrível, remando de pé na canoa. E a canoa, você vê, olha assim, parece que já vai afundar. Hoje você não vê isso com frequência. Porque aqui é bonito demais. Barão do Melgaço é bonito demais. Tem que dar mais valor para isso aqui. Para mim, o melhor lugar do Brasil chama Barão de Melgaço.
Bem na frente você segue o progresso do Brasil. Eu cantei pra minha terra, minha linda canção. Barão de Melgaço, terra do meu coração.